Like an Adam and an Eve, water for woe, the garden of Eve. Used to be real estate, only fields and trees. Olha, pessoal da MTV, vergonha na cara, vamos começar de novo e bota essa porra pra funcionar direito pra gente cantar, certo? Com essa porra. Respeito. Estamos aqui tentando, é ao vivo. Vou chamar de novo esses dois caras sensacionais. E agora eu quero ver essa porra funcionando. Caetano Veloso e David Byrne. Here we stand like an Adam and Eve. Water for woe. Garden of Eden.